Salve, salve, tropa. Tudo bem com vocês? Meu nome é Lucas Vieira. No vídeo de hoje vamos ter uma doma aqui na tropa, certo? A próxima aqui, jovem. Vem pra cá do lado. Esse aqui é o Pedro do vídeo aí do rodeio aí que a gente fez na tropa. Vou deixar o arroba do Instagram dele, certo? Pra vocês estarem fortalecendo lá também. Então, sem mais enrolação, vamos lá pro vídeo. Querido Deus e poderoso Pai, em nome de Cristo Jesus, Senhor, entramos na Tua presença hoje para Te pedir, ouva a nossa oração, Senhor. Quero Te dizer, bom dia, Pai querido, bom dia, Jesus amado, bom dia, maravilhoso Espírito Santo de Deus, Deus da minha salvação e da salvação de toda a minha família, família dos meus inscritos, dos meus amigos e todas as pessoas que estão nos assistindo. Ô Senhor Jesus, muito obrigado por mais um dia de vida, muito obrigado por esse dom de vida e de saúde que o Senhor nos proporciona a cada dia. Ô Senhor Jesus, obrigado pela oportunidade de entrar na Tua presença nessa linda manhã, mesmo que esteja um pouco nublado, mas que estamos aqui para Te agradecer por todas as vidas que o Senhor tem salvado, todas as pessoas que manifestaram doentes e se curaram, e também, Senhor, pela oportunidade de orarmos pela saúde de toda a população mundial, Senhor Jesus. Agradeço a Ti, agradeço a tudo. Obrigado por essa natureza linda, obrigado por essa vegetação maravilhosa, por esse céu, pela chuva, pelo sol, pelo mar, pelos animais e por todas as pessoas que estão ao nosso redor. O Senhor Jesus, manda Seu anjo de cura para visitar todas as pessoas que estão hospitalizadas, seja por pandemia ou seja por qualquer outro tipo de doença, Senhor. Eu Te agradeço hoje, amanhã e para sempre. E eu digo que está tudo amarrado, tudo de ruim amarrado, destruído e expulso para a honra e glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo, pelo santo nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Obrigado, Pai. Obrigado, Jesus. E obrigado, maravilhoso Espírito Santo de Deus. Amém. Agradeço a todas as pessoas que oraram comigo e fiquem agora com o vídeo. Thank you.
as pernas nela. Aí bota o piquezinho, rapaz.